Candaia, hoje no Rio de Janeiro. Olha aí, negado! Olha aí, ó. Não tá dando quase pra ver, mas mesmo assim é cheio de gente. Olha, olha. Vamos lá, olha. Mexicano. Mexicano, claro. Parece um menudo. Não se reprima, pode gritar. Um menudo gordito. Ai, eu gosto muito. Ai, meu Deus do céu. E me gusta muito México. É bonito? É bonito. Sim, a comida é muito buena. Me leva contigo. Ah, comigo? Sim, eu e tu. Tu gosta de gordo? Eu amo-a, amo-a. Dá valor à carne. Os homens muito bons. A rola grande. Ai! Todo grande. Adoro. Almôndega. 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 Não come? Não. A carne? Ah, não, sim. Come. Baitola? De tudo. De tudo. De tudo como. Baitola de tudo quanto é de jeito. Todo como. De frente, de costa. Ai, que excitante. Todo. Gosta. Aí, aí. É, riada a gente conhece de longe. Eita, apareceu! Jesus Cristo, eu estou. Eita, menino, aqui tem uma loja bonita aqui. Como é que vai, meu filho? Ô, Costa, tudo cara, bem? Tudo bom? Quem é do Ceará? Lá do Iputinha. Mentira, ó! Mas não dava nem pra notar. Não, what's your name? I don't remember. I remember you! Mario Bros! Stallone! É não! É... Família Adams! Os Adams, aí, aí! Rapaz, é olha, é pra você ver, né? A gente encontra em todo canto, até aqui na loja. É, cadê o homem? Recado, filho! Você é rei de putinha pra cá quando? 73. Mentira! E mora aqui dentro. Aqui dentro. Perto do Cristo. Perto do Cristo. Ave Maria, melhor que um lugar abençoado desse, né, velho? Teu marido, é? Teu marido? Ei, Maitola, teu marido? Finish, ele não gostou. Ele não gostou, valeu. Desse mundo, ao encontrar você. Eita, eu pensei que rapariga só tinha no Ceará. O que é feio? O que é felicidade, meu?